Olá, meus amigos e minhas amigas, um forte abraço a todos vocês que acompanham esse canal. Temos aí dois canais, o canal José Maria Lima, que estamos aí com 600 mil em busca de 1 milhão, e estamos aí com o Robson José, com 22 mil em busca de 100 mil. São aí umas metas aí que nós tentamos aí chegar nesses dois canais. O canal Robson José é um canal que mostra o meu dia a dia, e hoje eu vou entrar nessa trilha aqui. Quero mostrar para vocês um pouquinho do norte do Pará. Nessa trilha tem lá no final tem um rio, é típico uma estradinha onde sai no rio e aonde é típico uma prainha, uma água legal. Então vamos até lá. Espero que vocês gostem. No caminho a gente vai filmar alguns pássaros cantando e ver se vê algum bichinho diferente. Então vamos pro vídeo. Aqui ó, cigarrinho, ó. Arrumei aqui um amiguinho, ó. Meu amiguinho dormiu lá da minha cama aí, ou da minha rede. Na realidade são duas cigarras, ó. Elas dormem juntinho assim, ó. Dorme ou fica na madeira aqui, ó. Pra quem não conhece cigarra, isso aqui, ó. Vou tentar focalizar mais de perto aí, ó. Olha, ó. São duas cigarrinhas, maravilha. Isso aqui é o que a mata nos traz, né? É um pouco difícil viver assim na mata, mas traz essas belezas. Um pouco mais para dentro, meu amiguinho foi embora na frente ali, ó, me acompanhando, só que ele vai espantar os passarinhos, né? Aqui estamos chegando no rio, na margem do rio, ó. Tudo preservado, né? Nada cortado aqui, ó. Ó, aqui tem um rio. Choveu, limpou as folhagens. Aqui é tipo uma prainha, ó. Maravilha aqui, ó. Cuidado descendo aqui para não cair. É um terreno arenoso, mas legal, olha só aí. Aqui, ó. Isso aqui é uma prainha. As pessoas vêm tomar banho aqui, ó. Limpinho, né? Algumas folhagens. Olha o canto da cigarra aí, ó. Acho que é cigarra, olha. Olha só o canto da cigarra aí, ó. Amiguinho já foi tomar água, tomando um banho. Essa hora, aí, ó. Aí, ó. Com sede. 6:30 da manhã, 7 da manhã. Aqui nós temos uma diversidade de árvores. Temos árvore nativa, também temos aqui uns pés de açaí ali, ó. Eles crescem, ó. É em torceiro, ó. E ele vai junto com as árvores. Então ele vai fininho, ó. Tem uns cachinhos bem pequenininhos lá em cima. Então eles aí ninguém pode mais subir porque bem fininho ali, aqueles lá, ó. Açaí, temos umas árvores, parece bananeira, mas não é. Temos árvores grossas aqui, ó. Aqui temos uma ave aqui, ó. Um monte de ave. Tem que ter cuidado, ó, nisso aqui, ó. Que tem aqui uns pés de coqueiro que tem espinho. Aqui a gente arrumou outro amiguinho aqui, ó. Também a gente toma água cedinho aí, ó. Tudo aqui do sítio aqui que fica por aqui, por perto, é. Água limpinha, gente. Parece que é suja, né? Mas por quê? Porque tem folhagem, né? É as árvores ali dentro aí, ó. Da água, né? Como eu falei, umas caem e o rio vai fazendo curva aí, ó. Tem peixe também aqui, ó. Mas a água é limpinha, limpinha, limpinha. Ó, se eu pegar aqui, ó. Vocês vão ver aqui na minha mão aqui, ó. Ó, cristalina a água aqui, ó. É porque as folhagens deixam a água, deixa aparentemente escura. Aqui, como eu falei, é tipo uma prainha. A pessoa vendo essa estátua tomar banho aqui, ó. Nesse... Ali daqui deve ser pra pessoa brincar. Olha, ali, se eu não me engano, ali é um pé de abacaba, ó. Aquilo ali, ó. Ele dá um suco legal. Só a gente come com farinha. Ali, ó. Se eu não me engano, é um pé de abacaba. É um pé de coqueiro. Pode ser que não seja abacaba, mas é parecido, né? Ó. Aqui, veja bem, ó. As árvores, elas ficam velhas e elas caem por si próprias, né? E a água arrasta. Chegou aqui, ó. Enroscou aqui, ó. E a água vai desviando ali, ó. Ali temos outro pé de açaí, ó. E a água vai desviando, ó. Faz curva. Vai procurando o seu habitat, né? Aqui, ó. Olha essa árvore aqui, ó.
Isso aqui é uma espécie de cipó. Não é uma, ela cresce nas árvores. E vai crescendo, uma espécie de cipó. Ela. É uma árvore, mas é uma árvore espécie de cipó. Ela vai fazendo curva aí, ó. Aqui, ó. Olha que árvore linda. Essa árvore aqui deve ter o quê? Uns 200 anos. Muito tempo aí, ó. Muito legal mesmo isso aqui, ó. E o rio é isso aqui, ó. Da outra vez que eu vim aqui, tava, o rio tava vazio, não tava chovendo. Então eu atravessei lá um pouco para lá. Hoje não dá. Agora a gente vai voltar pelo mesmo caminho que nós viemos. Isso aqui é uma trilha que a gente pegou até o rio. Volta lá para o sítio que nós estamos lá. Olha só, olha que imagem linda, gente. Obrigado a vocês que se inscreveram, compartilharam nossos vídeos. E vamos voltando aqui para nós ver se nós encontramos mais alguma coisa. O pessoal já está levantando esse horário, né? E eu não posso entrar na mata, gente, porque é perigoso, cobra, essas coisas assim. E eu vou voltar lá para ver aquela, eu não sei se é cigarra, aqueles besourinhos, acho que é cigarra, né? Vamos ver lá, como é que... Não, vocês estão lá ainda. Então sim, estão aqui ainda, ó, um casalzinho, ó. Uma casa bem legal aqui, chegar mais perto que puder da câmera, ó. É um casalzinho aqui, ó. Olha que lindo aí, ó. Eles dormem tipo que... Pra se esquentar, né? Abraçadinho aí, ó. Bem próximo mesmo da câmera aqui, ó. Sei lá, focalizou. Olha que bacana aí, ó. Aqui tem uma formiguinha aqui em cima. Hoje então, meus amigos e minhas amigas, a gente entrou aqui nessa trilha, fomos até o rio, lá nós mostramos algumas árvores, no caminho vimos algum canto de passarinho, mas ele pressente as nossas pisadas e assim eles vão entrando mais para o interior da mata. Então, forte abraço, fui, tchau minha gente, Zé fica por aqui e vamos que vamos. Volta ali para o acampamento, tomar um café, o sítiozinho de um colega da nossa família e... Em breve estamos voltando para São Paulo, canal Zé Maria Lima. E para o Rob do Zé também. Obrigado.